Elivelton Domingos tem 19 anos e está detido na primeira delegacia de polícia. Com ele, numa abordagem, os policiais militares localizaram este revólver calibre 38 com quatro munições intactas. Elivelton e um comparsa tinham acabado de cometer um assalto a um estabelecimento comercial no Jardim Liberdade. Foram avistados pela guarnição quando saíam do estabelecimento. O rapaz, comparsa, estava de moto, conseguiu fugir. Elivelton, por sorte, foi capturado pelos policiais militares com a arma de fogo e está detido. Quem traz mais informações sobre essa história é o subtenente Costa da Polícia Militar. Sub, uma ação rápida, a Polícia Militar conseguiu avistar os dois no momento em que haviam acabado de praticar a ação. Sim, eles acabavam de fazer aí um roubo a um estabelecimento comercial, mais precisamente a um bar, e durante aí o patrulhamento avistamos ambos, sendo que ao sair do estabelecimento eles foram surpreendidos, porém ambos conseguiram evadir, cada um para um lado, sendo que um deles estava de motocicleta e logo tomou o rumo ignorado, e o outro tentou evadir a pé, porém conseguimos aí lograr êxito, fazer a detenção dele, e com ele foi encontrada aí essa arma de fogo. E também foi confirmado que foi levado lá do estabelecimento aproximadamente aí R$ 600 em dinheiro. E esse dinheiro foi com outro rapaz que evadiu uma motocicleta Honda Titan de cor vermelha. Uma notícia muito boa, a apreensão de arma de fogo, que significa uma arma a menos circulando nas ruas. Sim, até um ponto positivo, porque deixa de ser uma arma para ser utilizada aí para crimes, não só roubo, como também aí prática aí de homicídio. E pedimos aí às pessoas que virem a imagem, conseguirem fazer o reconhecimento aí do indivíduo, se algum dia aí já foi roubada por ele, pode comparecer aqui no SISC para estar fazendo o depoimento aí, o reconhecimento. Sobre a ocorrência se deu no Jardim Liberdade, alguma informação de testemunha ali, se esses rapazes, principalmente esse que está detido, já havia circulado pelo bairro, existe a suspeita dele ter cometido outros crimes em posse desta mesma arma? Sim, no período aí vespertino foi informado aí que eles tentaram, dois rapazes com as mesmas características que eles estavam, né, camiseta vermelha, camiseta amarela, um de calça, ambos aí de calça, sendo que estavam uma motocicleta Honda Titan vermelha, tentaram fazer um roubo à pessoa, inclusive vamos fazer contato com essa pessoa para que ela venha até aqui e faça o reconhecimento dele. A mesma maneira de agir, nas mesmas proximidades, a mesma característica, a mesma história, mas desta vez um deles acabou sendo detido. Sim, dessa vez aí eles não levaram sorte. Procedimento da Polícia Militar agora, senhor? A partir de agora vai ser confeccionada aí a ocorrência, entregue aí, feita aí o flagrante dele. As informações do subtenente Costa da Polícia Militar, Elivelton e o comparsa, que haviam tirado o dia para cometer assaltos aqui na região do Jardim Liberdade, pior para o Elivelton, que acabou sendo detido com este revólver e as quatro munições.